Olá, amigos do canal Ações e Moedas. 14 horas e 56 minutos, 1º de dezembro. Mais um fato relevante para vocês que querem sempre estar bem informados. Já mencionamos que não recomendamos a compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, ações, criptomoedas, e sim buscamos a educação financeira. E se você procura por informação, fatos relevantes que possam auxiliar em seus estudos e uma melhor tomada de decisão, inscreva-se também junto ao canal. Vamos estar falando aqui da Cripto.com, que também está em nossa carteira. Uma notícia de 2 horas aqui observadas, às 14 horas. Cripto.com compra 2 exchanges nos Estados Unidos para oferecer futuros e derivativos. Aqui é uma máquina também de fazer aquisição. Então a gente observa aqui que ela está procurando fortalecer a sua posição nos Estados Unidos com a aquisição do GI Group em 2 exchanges no país, 2 bolsas aqui, né? Então a Cripto.com anunciou que está comprando a North American e também a Small Exchange. Valor da transação aqui, 216 milhões. Então espera-se que o negócio seja fechado no primeiro semestre de 2022, após a aprovação regulatória do país. E também outra coisa bem interessante que estávamos lendo agora há pouco é também a aquisição aqui, ó, junto ao grupo AEG, de 700 milhões do Staples Center, casa dos Los Angeles Clippers e Los Angeles Lakers, da NBA, por 20 anos. Então, todas as notícias que acompanhamos da Cripto.com são voltadas a segmentos prósperos, divulgação, marketing, né? Vamos estar aqui também vendo a CoinMarketCap. Vamos aqui a sua capitalização de mercado. Ela está aqui na 14ª posição. Aqui o seu ranking, então. Observamos aqui a sua cotação no momento da gravação, 14 horas e 59 minutos, 0,73 cents, aumento de 6,87% nas 24 horas. Vamos aqui também observando o gráfico diário. Ela vinha de uma queda também no gráfico dos 7 dias, né? No gráfico diário já começa a mostrar uma melhora. O preço aqui de oportunidade com aumento de 5,65%. E também outro aspecto interessante ser observado nela é junto às corretoras, né? Que você tem uma circulação maior de volume. Junto aqui a Coinbase, ela está com 150 milhões do volume diário. Toda aqui a liquidação ok, confiabilidade, volume. Então estamos com ela em nossa carteira. Deixe aqui nos comentários se você também tem a Cripto.com em sua carteira ou está também fazendo seus estudos para estar colocando ela também na sua carteira. E se esse vídeo foi de seu interesse e relevância, dê seu like, indique também o nosso canal para algum amigo que também está participando aqui de carteiras de moedas. E logo mais na parte da tarde, um novo vídeo mais explicativo com outros fatos relevantes que estamos buscando para sempre trazer para vocês o mais rápido possível. Abraço a todos.